É muito acúmulo de lixo e a prefeitura, eu acho que acredito eu que não tenha dado ponto de vir limpar. Até agora, se for analisar ali, está chegando um carro carregado de entulho, de tudo quanto é tipo de material. Vem ontem de noite, pegou fogo, é todo um transtorno, tem que chamar bombeiros. E está bem complicado, até para trazer criança para cá para brincar também está bem complicado. Agora, com esse novo incêndio que deu em fevereiro, eles disseram que estavam estudando novo lugar. Mas quando? Eu acho que isso aí é só para amenizar a situação, para o pessoal não ficar em cima. No verão é insuportável o cheiro de lixo, porque o pessoal só não coloca só entulhos, coloca um lixo de cozinha, coloca um bicho morto, também ali é outra coisa que a gente... Mosquedo aqui no verão é horrível. E a gente fica assim, ó, esperando para alguém que tome alguma atitude.